receita vencedora está na minha mão. Não, você vai ver se ficou bom ou não no final desse vídeo. Você não tá entendendo nada que tá acontecendo, deixa eu te explicar. A Nutrawell, em parceria aqui com o canal Vegflix, lançou a Batalha do Chocolate. São dois times. O primeiro time é o Ivan, Carol, Rodrigo, eu e o Fábio Chaves. E do outro lado, no outro time, a gente tem o Vitor, a Lari, Ricardo, a Mucinha e a Dani Moreno. Mas o que significa esses dois times? Não sei. Cada um vai representar um santuário. Eu estou aqui no time que representa o Santuário Animal Sente e o outro time representa o Santuário Vale da Rainha. E a receita que tiver assim o maior número de curtidas em 3 dias vai ser a grande vencedora. Mas como já dizia aí alguém muito famoso no nosso país, quem ganhar não vai perder, mas quem perder não vai ganhar. Quando todo mundo perde, todo mundo ganha. Algo assim. Indiferente de quem tiver o maior número de curtidas, os dois santuários vão ganhar. Sem contar que ainda vai ter um bônus. O Centro de Referência em Educação Irmã Ângela, que trabalha ali com crianças, vai ter assim um monte, vai ganhar um monte de chocolate também da Nutrawell, pra deixar a criançada aí felizão, um chocolate vegano, né? Tá curioso pra conhecer a receita vencedora, um mousse de chocolate feito com apenas 2 ingredientes, baratinho, tranquilinho. Ó, anota aí antes que eu colocar a vinheta. 200 gramas de chocolate 70% da Nutrawell e a água do cozimento do Grande Bico. Quer receita mais fácil que essa? Roda a vinheta e vamos ver como é que eu fiz esse trem bom aqui. Hoje é a minha vez na Batalha do Chocolate junto com a Nutrawell. Me apaixonei por esse chocolate branco. Vocês sabem, né? Nós tivemos aí vários competidores, mas hoje é a minha vez de mostrar que... Claro que seria... Eu não quero pegar um manual, um livro para fazer uma receita gostosa, barata. Não! Receita tem que ser rápida, baratinha, gostosa, fácil. Então se prepare que hoje com 2 ingredientes você vai, ó, se deliciar no chocolate. E assim, e mesmo com somente com dois ingredientes, eu vou fazer um clássico do mundo do chocolate. Vamos começar derretendo o chocolate 70% da Nutrawell banho-maria para ficar legal. Maravilha? Banho-maria neles. E o segundo ingrediente mágico é a aquafaba, que é feita com a água do cozimento do grão de bico. Mas é muito difícil comprar grão de bico, e eu sei. Eu não te falei que a minha receita é simples, fácil e barata? Ó, em lata. Sabe grão de bico em lata? Então, você vai usar a água dele e vai bater. Só que você... Vem cá comigo. Só que você tem que bater com um negócio elétrico, assim, ó. Porque esse negocinho da mão aqui é que nem fazer fogo. Você vai ficar assim, ó, e não vai resolver, não vai funcionar. Tem que ser um negócio meio rápido mesmo. Então, ó, pega aí, ó, o grão de bico. Parece que alguém lavou o pé na água, mas é assim mesmo. E depois ainda você pode pegar esse grão de bico, bater ele num mixer com alho, cebola, azeite, sal e tempero a gosto e fazer, ó, um patezinho. Coisa linda de Deus. Então agora, vamos bater esse trem. Ah, e se você quiser botar açúcar, pode colocar açúcar. Eu não coloco não, porque eu gosto do chocolate amargo. Então vamos bater. Sabe qual é o segredinho do negócio para ajudar? É botar a latinha na geladeira antes. Bater água gelada. A água de uma latinha. Uma latinha. Olha quanto deu. Uma sujeirinha faz. Sujeirinha faz parte. Depende da habilidade de quem faz. Voilá. Pronto. Agora o que a gente vai fazer? Segura aí. O que eu vou fazer? Já misturar um pouquinho desse aqui no chocolate que foi derretido em banho-maria, bem devagarinho, e depois pegar o chocolate com um pouquinho da aquafaba e misturar aqui. Bem devagarinho,
para que as bolinhas de ar não se desmanchem. A gente coloca um pouquinho. Bem devagarinho. Tá tudo bem misturadinho, tudo bem bonitinho. Aí a gente pega o restante da aquafaba e mistura tudo aqui. Na hora que estiver bem dissolvido, bem misturado, devagarzinho, aí você põe num potinho, num vidrinho. E leva na geladeira. A nossa coleção de imã, por onde a gente já passou. Pelo menos. A few moments later. Tcharam! Simples, fácil, e agora é a hora do vamos ver. Eu ralei um pouquinho do chocolate branco aqui, ó. Cadê ele? Desse chocolate aqui, ó. Cara, eu fiquei apaixonado por esse chocolate. Vamos lá, vamos descobrir se esse negócio ficou bom ou não. Ó. Escuta as bolinhas, ó. Ó. Olha. Ficou muito bom. Nossa, ficou delicioso. Quem é Ricardo Launin? Quem é mocinha? Vitor, não fala assim da mocinha. Ó, para lá, você tá no outro time, hein? Beijo, mocinha! Vou parar com isso! Essa é a receita. E ó, tá vendo porque a gente teve que mexer devagarzinho? Ó, ficou areadinho, ó. Nossa, ficou uma delícia. E ó, você pode colocar numa travessa, colocar morango, banana, enfim. Use a sua criatividade. Nossa, ficou muito bom. Enfim, essa foi a minha receita que eu garanto que você tá pensando assim, olha. Genial! Nutrael, obrigado pela parceria, muito bacana ter você aqui com a gente no canal da Netflix. Então não esqueça de curtir esse vídeo aí, dar uma força pra gente, beleza? E não se esqueça! A Gi falou no do Ricardo. Fala aí! Netflix, o universo veg no seu canal. Tá vendo como é que faz? Meu cabelo tá certo.